Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estou aqui mais na casa da minha amiga. Aqui em. Como chama aqui? Dois córregos. Estamos em dois córregos da filha aqui, da turma. E aí, eu vou gravar aqui. Gente, muito bonito aqui, muito legal. Muitos bichinhos. Interessante, vou estar mostrando aqui pra vocês, tá bom? Gente, olha que interessante aqui, ó. Eles criam peixe, aqui é peixe pra engordar. Caixa d'água, né? Gente, olha aqui a alface. Eles fazem. E cresce bastante, gente. É muito bonito aqui. Vocês devem conhecer, né? Quem conhece aí as hortas. Olha, gente, que legal. Ó, tem cebolinha ali. E peixe. Aqui tem peixe, vários peixes aqui dentro da água. As galinhas, gente. As galinhas andando aí no quintal. Pé de amora. Olha que bonitinho, os pintinhos com as galinhas. Ai, galinha! Olha, os pintinhos. Você quer falar arroz? Galinha. Faz, né? Se quiser, eu faço pra você. Faz? Faz. Tem um arrozinho aqui, um churrasquinho, o que mais? Escabeche, vai fazer? Vai fazer escabeche? Ah, de noite. Ah, de noite vai ter escabeche de peixe. Ah, tô com vergonha, hein? Estamos deixando com vergonha. Ah, esse pintinho, que lindo aqui, ó. Com a mamãezinha. É 11 pintinhos aqui? 11 pintinhos com a mamãezinha. Aqui, ó. Bichinho. Tem um gatinho ali. Tem um gatinho ali. Aqui tem mais uns pintinhos. Olha que gracinha, gente. A galinha. Oh, galinha que bonitinha. Olha, aqui tem mais uma galinha. Olha que lindo esses pintinhos aqui. Diz que é pintinho japonês. Olha a galinha. Gente, super legal aqui. Ele tem um marido, mas o amigo dele. Fala oi aí, amor, pros meninos. Oi, minha. Ó, César, fala oi aí pros meninos. Ó, César, estão pescando aqui, ó. Em frente com a casa deles aqui. Qualquer momento, se eles quiserem pescar, tem um riozinho aqui pra eles pescar. Na hora, tem bastante peixe aqui, peixe grande. Aqui é a casa deles, gente. E é isso, olha o céu lindo. As galinhas são bravas ali. Aí o pescador César acabou de fisgar o seu pacu grande aqui. A varinha. Olha lá. Está escondido dentro da água lá. Ei! Arrebentar a varão, né? Anis! Anis! Vem cá ver o peixe. É, tô avisando o pintinho. Nossa, esse é grande, hein? Legal. Nossa. Apareceu? Cara dele? Parece. Nossa.
Gente, vai sair um peixe dali. Tá cansando. Olha lá, gente, peixe surgindo. Ai, que lindo. Olha, gente. Nossa. Eita. Você quer matar a arma do coração. Ela tinha caído pra trás, se fosse o quarentão. Vai, se fosse o quarentão, ela ia virar pra trás. As duas. E o pai e o irmão também. Eu lembro, irmão. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Curte aí, comente, se inscreva aí no meu canal. Vou deixar aí na descrição do vídeo o canal do dono da casa aqui, que é Encontro das Águas. Aí vocês seguem ele lá também, que ele vai estar mostrando aí bastante vídeos legais aí pra vocês, tá bom? E é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Venha fazer parte mais dessa família aqui. Está aqui viajando, mostrando as coisas bonitas pra vocês. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comente, se inscreva no meu canal. Um beijo grande, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!